Frid? É, eu sou o Frid, caramba! Fala sério, mané! Ok, acho que alguma coisa deu errado. Você acha? Deu ruim. Peraí, se eu sou o... Então, você é o... Spencer? Por que todo mundo tá me chamando de Spencer? Não, ele é o vovô Ed. E esse é o Milo. Encantado. O quê? E cadê a Bethany? E cadê o Spencer? Eu não sei, tá legal? Não sei, o jogo não deixou a gente escolher os personagens aí. Porque tá bugado! É, eu sei. A gente morreu? Olha só, eu pensei a mesma coisa. Eu morri e me transformei nesse escoteiro baixinho parrudo. A gente não morreu. E o que tá acontecendo aqui? Olha só, vocês vão achar isso muito estranho, mas a gente tá num videogame chamado Jumanji. E a gente tá dentro dos corpos dos